tudo bem? Eu acho tudo que bem? Ele é daqui da região. E de repente, pá, apareceu aqui, nós saímos aqui pra fora e ele tava torto aqui, ó. Aí a Adriane pôs um paninho por cima e mandou uma fotinho pra vocês. Eu acho que machucou o pé, em alguma coisa. Ele tava torto até agora. Obrigada, viu? Obrigado. Muito pessoal, mais um resgate da Operação Pinguim. Nós vamos ser rápidos, porque não se há certeza do que aconteceu com ele, se foi um atropelamento, se foi um envenenamento. Através das nossas redes sociais. Nós resgatamos esse gatinho há pouquíssimo tempo. Nós fomos até o local, a Adriane, que entrou em contato conosco, e nós viemos imediatamente ao consultório da doutora Fabiana Sargasso para que ela pudesse avaliá-lo. Então agora ela vai falar um pouquinho do que ela pôde observar e quais serão os próximos passos para esse animalzinho. Bom, esse animal ele está em estado de choque, não sabemos ao certo o que ocasionou, se é um atropelamento ou um envenenamento. Está recebendo sedação e medicamentos para aliviar a dor, está em estado de hipotermia e agora nós estamos dando seguimento na internação e com o passar dos dias vocês vão acompanhando. Esperamos que ela se recupere. Então eu peço a você que está ligado em todos os nossos vídeos, ligado em nosso grupo, continue postando os animais que estão abandonados, sem donos, debilitados, todos eles que estão nas ruas. E eu peço para você, contribua com o nosso trabalho. Como nós dissemos várias vezes, amor é ação. Então entre em contato conosco, contribua com qualquer valor, com medicamentos. É claro, mantenham-se sempre em contato para que a ONG Arca da Fé Resgate Animal possa sempre ajudar cada um de vocês. Muito obrigada.